Certo dia, o grilo encontrou um vagalume preso na telha de aranha e libertou ele, e lhe deu água para beber, e o vagalume falou: "Quando estiverem apuros, é só chamar, valha-me o reino dos vagalumes." Nesse tempo, os animais sabiam falar. Passaram-se vários dias e, num entardecer, o filho do grilo misteriosamente desapareceu. O grilo saiu desesperado, seguindo as pegadas do filho. As pegadas indicavam que ele tinha ido para a Lagoa dos Sapos Feiticeiros. Era começo de noite, e nessa hora, os sapos que habitam a lagoa começam seu ritual melódico, criando uma sinfonia noturna de magia que atrai os grilos. O pai grilo não pôde se aproximar para não ser hipnotizado, então caiu no chão em desespero, chorando, vendo seu filho indo em direção aos cururus da lagoa. Nessa hora, ele lembrou do vagalume que outrora havia salvado e em voz alta gritou: "Valha-me o reino dos vagalumes!" Uma constelação de vagalumes desceu do céu, radiando a luz como a luz do sol, e os cururus, achando que já era dia, cessaram seus encantamentos sonoras, pois os sapos só cantam à noite, e o grilo voltou para casa feliz com seu filho a salvo. Moral da história: o que você planta, você colhe. Quem planta o bem, colhe o bem.